Estou em Floripa, em frente ao centro administrativo, e olha, eu tenho uma ótima notícia a todos os catarinenses. Santa Catarina é considerada uma das melhores máquinas públicas do Brasil. Por exemplo, reduziu mais de 2 mil cargos comissionados e funções gratificadas, gerando uma economia de mais de 80 milhões. Só no primeiro ano de gestão, economizou 366 milhões. É, e aqui a ordem é cortar mesmo, viu? Muita ansiedade separa a Grande Floripa da volta de um evento que é, nossa, bem tradicionalista, é muito tradicional por aqui, arrasta multidões para a cancha, o 49º rodeio do CTG Os Praianos, tal bicho, vai chegar semana que vem. Começa dia 4, hein? E vai até o dia 8. Então tem 4 dias, no mínimo, de muita festa boa, competições sensacionais e grande culinária. Promete ressaltar a cultura, o tradicionalismo gaúcho. Santa Catarina vai em peso nessa festa, que é muito bonita. Agora a gente confere um pouquinho mais das competições, né? Que com certeza são sempre divertidas e emocionantes. Se a gente já falou sobre tradição, emoção e conhecer os maestros dessa festa, hoje é dia de entender quais modalidades encantam a competição. A lista até pode parecer curta, mas as subcategorias tornam o negócio um pouco mais complexo. Só no laço, por exemplo, são mais de 11 competições. A modalidade é uma tradição nas festas de rodeio e consiste basicamente na perseguição do boi pelo peão. Com um laço que tem de 18 a 20 metros, o participante tem que laçar o animal antes de chegar na raia, demarcada na pista. Ele tem aproximadamente 30 metros para fazer isso e depois deve segurar o boi firme até chegar no final do percurso. Tudo julgado por uma comissão de jurados. Como é que hoje a final é grande e a pegada é bruta? Aí agora passou pra mim ali, o Marco já vem trabalhando pra mim. E na hora do vamos ver, a participação dos nossos peões da voz é fundamental. O tiro de laço é uma coisa que é muito constante e igual. Então a pessoa fica na arquibancada meia hora, já quer sair, pô, não aguento mais ver a mesma coisa. E essa é a nossa diferença, trazer gente competente para que aconteça isso. E as pessoas fiquem aqui dentro do rodeio e venham no outro dia, não adianta vir só no dia. Pô, eu vou voltar porque aquele cara que fala lá é muito legal ver o que ele fala. Outra modalidade bem tradicional do rodeio dos CTG Os Praianos é a paleteada. Para explicar melhor esse termo e esse esporte, eu deixo para quem entende. Larga o boi no tubo e os dois cavaleiros imprensam o boi e levar até o final da cancha. Quanto mais grau de dificuldade, maior a nota. Essa é uma das provas mais tradicionais do país. E o mais bacana é que, por ser realizada em duplas, pode colocar uma família lado a lado na cancha de competição. Pratico o rodeio desde pequeno, então eu cresci no meio do rodeio. E o meu filho cresceu também no meio do rodeio, tendo um filho que tem o mesmo gosto que o pai. Então, para mim, a satisfação é muito enorme. O Lucas Gabriel, filho do Andrei, tem 13 anos e desde cedinho já corre com o pai. Minha família sempre está me incentivando, minha mãe sempre na torcida e meu pai sempre na minha dupla, sempre do meu lado. E falando nos pequenos peões em formação, tem esporte específico e original aqui de Santa Catarina para eles. A ideia é manter viva a tradição e incentivar os pequenos a se engajarem com o rodeio. Para isso, foi criada uma competição especial. O espetáculo principal acontece lá na cancha, mas tudo começa por aqui. Uma modalidade criada aqui em São José, no CTG Os Praianos, e que se disseminou para o Brasil inteiro. É a vaca parada, literalmente uma vaquinha de madeira que fica parada, enquanto a criança, a depender da sua idade, fica a uma certa distância do animal e tenta laçá-lo. A vaca parada, ela surgiu em 1989, né? Hoje ela é regulamentada pelo MTG, pela Confederação Internacional, né, da tradição gaúcha, e hoje é uma modalidade reconhecida e obrigatória em todos os rodeios. A prova é disputada nas categorias Piazinho e Piazito, para os homens. Já para as mulheres, temos as categorias Bonequinha e Prendinha. O Israel é cria aqui do CTG Os Praianos e foi o precursor dessa modalidade. Hoje ele é reconhecido no país inteiro e até no exterior por essa invenção. Segundo ele, o objetivo era dar oportunidade aos pequenos para que eles também pudessem fazer parte dessa grande festa.
De 2 a 10, 11 anos, né? Aí é com distância, né? Os pequenininhos têm 2 metros de distância, vai aumentando 1 metro, 4 metros. É bem interessante. Eu nunca fiz uma competição de vaca parada que pai, mãe e tia chorasse, abraçasse. É muito legal. As competições são as estrelas do rodeio, mas tem muito mais. O evento ainda vai reunir aquela tradicional gastronomia gaúcha, com cheiro de churras sempre no ar. Além disso, tem apresentações culturais, shows e bailes, exposições comerciais e de animais e muita diversão. Um alívio para a direção do CTG após 2 anos de pausa nas atividades por conta da pandemia. Todo o sistema aqui do nosso CTG, ele teve que passar por muitas recuperações. Estava meio obsoleto, não culpa da outra patronagem, mas pela situação de que não tinha nenhum evento. Aí agora nós estamos recuperando tudo, com a graça de Deus. E você lembra do pequeno Lucas Gabriel? Pois é, o peão já mira lá na frente e não tem dúvida. Quer que, assim como ele recebeu essa herança do pai, os seus filhos conheçam e se apaixonem logo cedo pelo mundo da tradição. Geração em geração, e é o que eu vou passar para o meu filho. Ansiedade lá no topo, né? Para quem gosta das tradições gaúchas, é sempre muito legal. E ainda mais por conta da gastronomia, que junto com essa história dos campeonatos, fica sempre muito divertido participar por lá. Não só por conta das feiras e do encontro com amigos, de momentos que são de alegria, né? De parceria, de família. Muito legal, muito legal. Semana que vem já está aí, né?